Sim, mas se eu botasse um outro elemento kit, como eu teria um time para não mudar todos os parâmetros de uma vez? Sim, assim não seria essa. Eu faria. Eu mantive o time e mudei. Se eu mudasse de cara o ritmo, o time e a intensidade, para mim pareceria um pouquinho mais longe. É como se você pensasse que a variação pode ter estágios dentro da própria variação. Sim, sim, a variação ainda próxima, ainda mais distante, não sei. É muito subjetivo, ele dá origem a quase que uns exercícios, né? Não sei, é assim, mas não sei, o que você sente? Mas eu acho que essa importância, ela é que elas não conseguem uma característica que estava falando, não está reconhecendo. Porque ele estava falando já da variação. A semelhança eu concordo, semelhança é semelhança. No máximo você consegue chegar. Às vezes a gente não chega no time pensado, né? Mas o máximo é fiel, né? Então vamos lá, esse vai ser a semelhança, essa é a variação, essa é a diversidade. Um caminho possível, né? Eu mantive o timbre e mudei as notas. Eu podia ter feito outra coisa. Mantido o ritmo exato dele, ido para outro timbre. Tem mil possibilidades, né? Vamos tentar fazer mais uma vez com o placar eletrônico? É. Alguém quer fazer? É legal porque está dando um nome hoje. A gente ficou esses 3 dias, que eu estou sentindo é que assim, a gente ficou os 3 primeiros dias exercitando muito, mas sem conseguir dar um nome ao que a gente estava fazendo. E nesse momento, para mim, parece que a gente assenta as coisas. É, claro. É. Me deu a impressão que cada estágio tem quase uma subdivisão dentro. Por exemplo, estava a diversidade, e depois eu quero chuva, sei lá, alguma outra coisa, porque vai para o nível da composição já. Outra quadratura, aquele inicial, aquele variação virou meio pano de fundo, né? E aí você põe de longe. Então qual que é um subgrupo? Dentro do variação, parece que vocês fizeram uma primeira variação bem pertinho ainda.
o mesmo timbre, varia um pouquinho o ritmo. Aí eu quis ficar mais tempo porque eu fui sentindo uma segunda variação, onde aí começou um outro timbre, né? E quando foi em diversidade também, teve uma, depois apareceu voz, e na hora de voltar eu senti que foi mais brusco, assim, voltou direto para outra, e depois voltou. Então são. Fala. O cara não ficasse mais lento. Seria mais uma variação. Seria semelhança, seria ainda o que você diz o que ele fez, né? Sim, o que ele fez. Se você tá, ainda estiver mais na exatidão do que ele fez, ainda está no semelhança. Pode ser uma variação, acho que é exatamente o que está falando, às vezes é uma variação bem sutil. Ainda está no ritmo, está tudo, só que um pouquinho diferente o timbre, né? Então, depende se a gente prefere fazer um contraste desses, assim, que acho que é interessante, também está na semelhança, de repente liberou geral. Opa, dois, a gente percebe, ó, mudou. Três, de repente mudou. Ou se a gente quer fazer uma coisa que eu acho bem mais difícil, mas que é legal, que é um degradê, assim. Então você está aqui. Porque, por exemplo, variação. Só do fato de cada um ter variado de um jeito diferente, um no ritmo, outro no timbre, outro outra coisa, já dá um colorido grande, assim, né? Você já. Mas você tem alguma ainda proteção para também não virar uma coisa completamente diferente, ainda está mais ou menos lá, né? Esse degradê que vai indo e volta, às vezes fica diferente para cada um. Um ainda acha que está na variação, o outro já está voltando à diversidade. O outro está chegando à diversidade, o outro ainda está. O que, que eu faço às vezes? Nesse exercício eu busco às vezes até. Eu percebo que uma outra pessoa quase que não se afasta do que você fez, ainda continua fazendo. Isso é legal, né? Ajuda a manter. Mas esse degradê seria, por exemplo, uma sincronia aí. Agradeceria, por exemplo, e alguma coisa assim, um efeito dominó assim. É, vai variando aos poucos. Eu acho que dá até para tentar exemplificar os dois tipos, assim. Por exemplo, você tinha feito. Alguém faz, por favor, mais um esse som, um estímulo, algum palma, voz. Não sei se eu vou conseguir exemplificar. Ó, vou tentar fazer sozinho um pouco. O que seria um não degradê? Uma coisa radical, você percebe. Ó, vou para o estágio 2 agora. Seria o degradê, deixa eu tentar agora. Desde isso até, ou você faz todo esse processo você mesmo, que é o que eu até podia exemplificar, mas que seria, eu vou saindo dele, vou mudando mais aos poucos. Isso é legal, como se fosse todos andando e uns passam na frente e ele fica atrás, depois você passa na frente. Então, enquanto você está segurando, uns variaram, não sei. O melhor caminho seria fazer várias vezes. Eu estou fazendo isso só porque eu estou lembrando. Talvez fosse caso uma regência. É possível também. Agora, se chegar talvez perto da proposta do Maurício, sei lá, de fora a dentro, seria pegar alguma temática e trabalhar em cima dela. Então pode ser uma coisa específica. Tem um sino, ele toca, a gente tenta reproduzir esse sino. Aí varia, aí vai para a diversidade. Talvez a gente pode fazer desde isso, que acho que esse que você vai para essa diversidade, eu vejo mais como um exercício para você praticar isso. Na hora da composição, pode ser uma coisa assim, o centro da cidade é o tema. E aí em cima disso, dá para fazer tanto de improviso como recolher materiais, como eu vou fazer com a cabine, eles vão fazer os vendedores, o motor vai ficar com uma pessoa, vai ter poder. Tem muitas possibilidades, mas treino para isso, acho que um deles. Mesmo que a gente tenha sentido difícil, era recolher o som, era sair da linha, era ouvir. É, porque é igual quando você chama disso. Primeiro é porque é recolher, né? Treinar, fazer esse exercício.